É isso aí, rapaziada. Seja bem-vindo ao perfil aqui do Marcos Natali CH. Lembrando que eu sou consultor de vendas da Samuel Motos Honda. Trabalho na Samuel Motos desde 2016. Sou especialista no assunto consórcio Honda, né? Faço atendimento para todo o Brasil de forma 100% online, sem fronteiras, e também presencial aqui na Baixada Santista, DDD 13. E lembrando que você, ao me adicionar os seus contatos, né? Você terá acesso automaticamente aqui, ó. Tá vendo essa casinha aqui, ó? Meu catálogo no WhatsApp. Você clicando nela, você vai ter acesso às minhas tabelinhas do consórcio Honda e também simulações aí do financiamento, tá? Lembrando que agora, a partir de agora, eu estou também trabalhando com financiamento, a sua compra à vista, parcelado no cartão, além do consórcio Honda. Então, se você quer realizar seu sonho, agora você não precisa procurar mais outro vendedor. É tudo com Marcos Natali CH. Pode acreditar que aqui